Camila Lopes, coordenadora da atenção primária. Camila, hoje a UBS da Nova Caxias também está recebendo a vacinação e os profissionais de saúde. Como está o processo de quais serão as próximas e assim, vai dar para atender pelo menos na zona urbana o máximo de profissionais possíveis ou todos da zona rural também vão receber? Que é a Secretaria de Saúde. Então, à medida que os profissionais vão se deslocando para as portas, eles recebem a dose por retornar nessa rota. O objetivo é contemplar 100% dos profissionais da atenção primária, que são considerados linha de comércio. Ok, obrigado.